caiu. Na rede é peixe diferente de você. Não picho caderno, eu picho parede. Porque eu mando bem. E eu mando bem. Cê sabe que o meu freestyle dele, que eu sou refém. Porque a pichação foi a minha pura libertação. Porque eu tive arte e expressão pra poder me expressar em cada muro, em cada grafite, em cada tela. Por isso que ela tinta as cores da aquarela. Cê sabe que minha rima, parceiro, é muito bela. Eu nem te ataco porque a lírica é poética. Agora eu vou mostrando que eu sou uma mina ética. Mas eu acho que seu verso foi uma rima de patética. Barulho pra batalha! Que começou não que terminou, que acho que deu mais latinha. Barulho mão pra cima. Deu mais latida no primeiro round, mas tudo que vai. O tema continua a pichação, pode crer, família? Nossa, caralho! Eu quero muito barulho pra Sara, família.